Então vamos para o que evidentemente interessa. Os grandes projetos são os planos para Sobral e região. É isso que interessa agora. Vamos virar a página. Eu queria só, com toda a... Opa, calma aí. Opa. Pequeno incidente aqui. O ouvinte aí em sua casa não entendeu nada do que aconteceu aqui no estúdio. Acabou de cair uma caixa de som que deve pesar aqui uns 10 quilos. Ela era pendurada no teto e caiu em cima do repórter aqui. O prefeito Leônidas estava do lado dele, teve um gesto aí de muito reflexo e conseguiu segurar pelo menos parcialmente o peso da caixa de som. E continua gravando. E o cinegrafista continua vivo. Gravando Entre mortos e feridos não teve nenhum problema aqui no estúdio não. Ficamos sem retorno. Boa metade do retorno foi comprometido. Resumindo, a população, no caso... Eu queria com toda a descrição e em respeito à lei, eu sou